Olá, hoje nós vamos conversar um pouco, dialogar sobre os cargos e funções da Universidade Federal de Rondonópolis. A Universidade Federal de Rondonópolis, ela foi criada em 2018 pela Lei 13.637. Após muita luta, mais de 10 anos de luta, o Comitê Pró-UFR, formado por sociedade civil organizada, servidores da Universidade Federal de Mato Grosso, campus de Rondonópolis, nossos acadêmicos, a imprensa, especialmente a nossa bancada federal. Após toda essa luta, foi sancionada a lei em 2018. Nesta lei, está previsto a criação dos cargos e funções para implantação efetiva de toda a estrutura organizacional da nossa universidade. Em dezembro de 2019, houve a nomeação do reitor pro tempore, onde eu fui nomeada reitora pro tempore da Universidade Federal de Rondonópolis, objetivando a implantação dela. No entanto, em 2020, com o estado pandêmico, tivemos a Lei Complementar 173 de 2020. Essa lei impediu a nomeação dos cargos e funções da nossa universidade, os cargos de pró-reitor, vice-reitor, coordenador, entre outros tantos cargos. Muita luta no Senado Federal, Câmara Federal, com apoio do nosso senador Wellington Fagundes, conseguimos o projeto de lei 266. Nesse projeto de 266, de autoria do senador Wellington Fagundes, a Universidade Federal de Rondonópolis, assim como as demais instituições, nós somos um total de 6 novas universidades, sairiam da Lei Complementar 173, conseguindo a nomeação dos seus cargos e funções. Foram várias idas e vindas a Brasília, reuniões, audiências públicas no Senado Federal, Câmara Federal, Ministério da Educação e da Economia, e com isso conseguimos o projeto de lei 266. Ele foi aprovado em 2020 pelo Senado Federal e foi tramitado para a Câmara. Em 2021, agora, tivemos a aprovação na Câmara Federal e a sanção presidencial. Na última sexta-feira agora, foi sancionada a Lei Orçamentária Anual do Governo Federal. Com isso, nossos cargos e funções poderão ser efetivados, implantando efetivamente a nossa Universidade Federal de Rondonópolis, onde nós teremos uma autonomia administrativa, financeira, a execução de todas as pró-reitorias, secretarias, coordenadorias, entre outros cargos que estão previstos nessa lei de criação da Universidade Federal de Rondonópolis. É um passo a mais de nossa universidade e tenho certeza que conto com o apoio de toda a sociedade, de toda a comunidade universitária, para que tenhamos uma universidade sólida, para que tenhamos uma universidade mais próspera a cada dia. Neste ano, teremos o concurso, enquanto já a Universidade Federal de Rondonópolis, para atendimento das vagas em aberto, tanto para docentes como para técnicos, administrativo e em educação. Está previsto também na nossa lei de criação 239 vagas de servidores. Essas vagas serão preenchidas após a finalização da Lei Complementar 173. Muitos avanços já foram implementados na nossa universidade, mas a cada dia lutamos para mais avanços, mais recursos, melhores condições para nossos acadêmicos. Visando isso, estamos buscando recursos, um aporte para as adequações na nossa universidade, para as pessoas com deficiência, um projeto de inclusão bem amplo e que dará melhores condições aos nossos acadêmicos e nossos servidores. A cada dia, um passo a mais, um avanço da nossa universidade. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que participam dessa construção coletiva de nossa instituição. Esperamos nos próximos vídeos trazer mais informações, mais avanços, uma universidade a cada dia mais sólida.